Esse bicho é tão estranho que até os cientistas ficaram confusos. Ele tem rabo de castor, bico de pato e patas de lontra. Ele é o ornitorrinco, um mamífero bizarro e fofo. Mesmo ele sendo um mamífero, ele coloca ovos. Os machos têm veneno na pata. Eles caçam de olhos fechados, pois usam a eletricidade para achar a presa. Infelizmente, ele está ameaçado de extinção. Ele só é encontrado na Austrália. Eles são animais semiaquáticos e primariamente noturnos. Eles são carnívoros e comem larvas de insetos aquáticos, camarões de água doce,